gente comendo aqui. Faltando água em Sobral. Esse cidadão aqui do bairro das Pedrinhas, aproveitando aqui para vir tomar um banho, trouxe comida aqui para os peixes. Olha aí para as piabas, né, rapaz? Muito peixe aqui no rio Acaraú. Eu fico aqui a imaginar, rapaz, como é que um rio desse aqui escorre água o ano todinho? Porque em canto nenhum tem grota assim, tem olho d'água, tem manancial para estar escorrendo água aqui o verão todinho no rio. É 24 horas descendo aqui. Sendo esse rio sendo alimentado pelo açude Paulo Sarasate Uararas. Olha aí a imensidão de água aqui, água corrente, água viva. Aqui em Sobral, Ceará, esse rio aqui, o Acaraú, é o segundo maior rio do estado do Ceará. Se todo mundo fizesse isso, todo só vai ter assim de comida, só brincar, a gente traz, joga para as bichinhas, agora tá cheio. Você vai tomar banho agora? Agora mesmo. Agora. Ô, rapaz, então se desse tempo ainda de mostrar que você tomando um banho. Água aqui é rasa, não é? Areia é uma fundinha ali, só. Mas aqui tudo é rasa. É a própria mesmo para a gente tomar banho. Olha aí, olha aí, ó. É isso aí, gente. Vamos tomar um banhozinho porque tá faltando água na cidade de Sobral. Olha que banho maravilhoso. Água. E ainda tem o Sansão também. Vem, Sansão, vem cá. Cadê o Sansão? Leva o Sansão. Vem, Sansão, vem. Ó o Sansão, ó o Sansão, ó o Sansão. Anda, Sansão, vem. Vem lá, mãe, vem. Mergulha. É isso aí, pessoal. O Sansão não mergulha não, né? O Sansão parece que o cachorro não gosta de mergulhar não, né? Gosta de nadar. É, mas ele gosta. Ele escuta ele. Pois é, eu fico aqui a imaginar. É muito bom um banho desse. A gente acha que a água é poluída, não sei o quê. Eu toda a vida, desde pequeno, tomo banho nesse rio, nunca senti nada, mas tem gente que sente, eu nunca senti nada não. Desde o menino que eu tomo banho nesse rio, nunca senti nada, graças ao meu bom Deus. E esse rio aqui faz parte da história de Sobral, né? Com certeza. Tem uma importância assim, sem igual, porque esse rio ele corta a cidade de Sobral ao meio. No meio, é. Talvez da extensão lá da nascente, lá de Monsenhor Tabosa, até a Foz, que é lá em Acaraú, seja a cidade em que rio Acaraú passa mais por dentro da cidade, é Sobral. Essa aqui. Tem Santana também, né? Santana também, mas acho que Sobral passa mais, porque Sobral é uma cidade de mais tradição. Né? É dividido. Eu passo pra lá, passo pra cá, ele passa bem no meio. É, é isso aí. Pois tá bom, muito tá obrigado. Bem. Muito obrigado pela permissão aqui do vídeo. É isso aí. É nóis. Olha aí, tá bom, tá bom. Muito bom, muito delicioso. Uma maravilha. E a tardezinha chegando ao final. Nesse dia... Hoje, quanto é do mês? 28. Não, 29, já é 29, 29, 29, 29. 28 foi ontem, hoje é 29. É. Tá bom, um abraço a todos. Olha que maravilha, olha aí, olha como é bonita a água. Corrente, olha a água viva. Muita água jorrando. Não é do... Os cantos da Sericória, ó. Já tem o canto da Sericória. De Sericória, né? É, a Sericória. Não é da sangria não, o açude está liberando porque já deixou de sangrar. Mas é um mar d'água lá, o açude Paulo Sarasate Uararas. Abraço, abraço a todos e muito bom dia, muito boa tarde.